Essa é a nossa aula 2 de filosofia, zootecnia, 2021-2. Então tá, vamos recapitular um pouquinho. Recapitulando. Então, na aula passada, a gente entendeu um pouco quais são as dificuldades de se entender o próprio conceito ou para dar uma definição de filosofia. Não é fácil. Porque filosofia tem muitos objetos, na filosofia a gente fala de muita coisa, ao mesmo tempo que a gente fala de muita coisa, a gente tem muitas maneiras de se abordar os mesmos assuntos. Então, a filosofia tem se retroalimentado de muitas questões básicas e importantes, e muitas vezes até parece que essa discussão nunca vai ter fim, né? Eu acho que se depender dos filósofos, realmente não vai ter fim. Porque esse é o método mesmo, a gente pode falar a ideia geral de filosofia, sempre está renovando esse debate. Mesmo assim, eu dei quatro propriedades, a gente pode colocar assim, propriedades. Básicas ou fundamentais, né, da filosofia. Alguém lembra quais são essas propriedades? Então tá, eu digo que a atividade filosófica ela carrega pelo menos essas quatro características. A primeira dela, questionar. Isso implica dizer que no pensamento filosófico ou na atitude filosófica não existem dogmas, né? Não existem. Existe. Dogma filosófico. Isso é constante. A segunda coisa, claro, vem até para desmistificar uma coisa que muita gente pensa da filosofia, né? A gente dá respostas. A grande questão é que a filosofia, ela pede respostas fundamentadas. Então, tudo que você faz, inclusive as nossas questões, elas têm que ser justificadas. Ou, o que é a mesma coisa, fundamentadas no sentido mesmo de dar um fundamento. Fundamentadas. Isso, sem dúvida, é um dos grandes desafios da atividade filosófica. Que às vezes pode parecer algo repetitivo e preciosista, né? Nesse sentido de que se apega a muitos detalhes, mas esse pensamento, essa parte do pensamento filosófico, inclusive a gente vai entender um pouco hoje, né? Como é que isso, as primeiras brigas que isso acabou fazendo acontecer, né? É o que permite a gente dizer que a filosofia é algo diferente de apenas dar opiniões. Então, é diferente de dar opinião. Opinião sobre alguma coisa, todo mundo tem. E é muito fácil você ter opinião sobre as coisas, né? Vocês já devem ter notado que, às vezes, o meu tom de voz com relação a influências, né? Não sei se eu comentei nessa sala aqui. Mas esses blogs ou vlogs de opiniões, eles são rasos invariavelmente, né? A maioria das vezes eles são rasos. Porque o que eles dão, o que eles oferecem, não são fundamentos, não são justificativas no sentido forte da palavra, né? Eles sustentam opiniões e, na maioria das vezes, eles se valem do senso comum. E o senso comum nunca consegue ser uma justificativa séria para as coisas, né? Então,
Isso desde o início, né, no berço da filosofia, já deu, já proporcionou uma espécie de ruptura entre aquelas pessoas que carregavam apenas opiniões para aqueles que queriam ter um conhecimento mesmo de alguma coisa, né? Algo que a gente chama de justificado ou fundamentado. O terceiro passo, a terceira característica que eu falei para vocês na aula passada era a lógica, ou essa vontade de ser racional. É óbvio que a origem da palavra racional, ela vai muito longe, não é algo simples de se definir, mas a maneira como eu coloquei aqui lógica para vocês é pensando nessa exposição da maneira como você está pensando, exposição dos passos, da exposição dos seus argumentos e essa estruturação e interconexão entre as coisas. Quando eu quero dizer, falo de lógica, é isso que eu tenho em mente, né? Uma estrutura da sua maneira de pensar, e claro, tudo isso desemboca, né? A gente pode falar assim, numa quarta característica da filosofia, que é estar sempre voltada para essa questão interpessoal, do debate mesmo, né? Em todos os momentos dessa exposição, inclusive isso que torna o curso de filosofia interessante para vocês, eu ponderei como que a ciência contemporânea, e vocês são cientistas já, ela herdou muitas características importantes da filosofia. A prática científica, ela acabou herdando essas propriedades básicas que vieram da filosofia, com algum tempero, com algumas mudanças, é claro, né? O questionar está na ciência através das hipóteses científicas. Isso é importantíssimo na prática científica, você fazer boas hipóteses e ter capacidade de provar. Isso é, digamos, um termômetro do bom cientista. É aquele que faz boas hipóteses, né? Mas é óbvio que na prática científica não vale a pena apenas ficar levantando hipóteses, né? Você tem que provar essas hipóteses. Então, a noção de prova, teste, demonstração, isso vem da filosofia. Então, eu quero que vocês entendam esse paralelo aqui, que eu quero mostrar para vocês o quanto que um curso de filosofia é importante para vocês entenderem as coisas que vocês vão fazer na vida de vocês, enquanto pesquisador, enquanto um profissional da zootecnia também, alguém que quer mais que utilizar tecnologia, se vocês querem elaborar novas tecnologias, é interessante vocês entenderem essa estrutura da coisa. E é claro que todo debate científico, né, ele precisa de uma estrutura argumentativa. Essa parte aqui a gente vai ter uma aula só para falar da lógica da pesquisa científica, né? E é claro que tudo isso, toda a prática científica, ela tem que ter uma publicidade. E é nesse momento que a gente busca o debate. Eu falei para vocês do caso da vacina, né, do Covid, que, digamos, um laboratório fazia as suas hipóteses, vou mudar a cor aqui, fazia as suas hipóteses, fazia os seus testes e demonstrações das hipóteses, por exemplo, que determinada fórmula do, sei lá, o RNA do vírus ou a forma do vírus inativo funcionaria para dar imunidade para as pessoas. Eles faziam os testes e tinha outra hipótese de que a vacina não tinha uma reação adversa. E eles falavam: bom, a nossa vacina é aceitável, a imunidade dela, e ela tem poucas reações adversas. Bom, qual era o próximo passo? Eles publicavam aquilo. E ali a comunidade científica e eu dar o seu parecer sobre aqueles resultados e falar: não, realmente eles fizeram tudo certinho, os resultados são sólidos,
essa vacina é promissora, talvez ela já possa ser submetida para os órgãos de fiscalização e depois disponibilizada para a gente. É ideal que seja assim. É ideal que seja assim, né? Tem uns casos emblemáticos que eu vou apresentar para vocês sobre os problemas da falta de publicidade na pesquisa científica. Tem casos marcantes disso. Então, o que eu estou querendo mostrar para vocês? Como que a filosofia proporcionou à humanidade mesmo, não só ao, sei lá, aos filósofos ou à faculdade, à universidade como um todo, mas ao mundo mesmo, a filosofia produziu grandes, grandes resultados, né? A ciência é uma delas. Mas a grande questão, né, e depois disso, eu expliquei para vocês o que era um pouco a era do mito. Eu falei um pouquinho para vocês da era do mito? Agora eu estou em dúvida. Eu acho, Não, professor. não entendi. Eu acho que não. Vamos falar brevemente, então. Olha, a filosofia, ela surgiu mais ou menos no século 6 antes de Cristo. A Grécia é o berço máximo da filosofia. Mas nem sempre a Grécia foi esse grande reduto, a gente pode dizer assim, do que a gente chama hoje pensamento racional. Já houve uma época, assim como em todos os lugares do mundo, em que o mito dominava a explicação das coisas. Então, a gente dizia que, sei lá, via um raio cair, né? Um raio que é um fenômeno natural hoje muito fácil de explicar, né? Os antigos, né, viam um raio cair e eles não tinham uma explicação, digamos, da elétrica e pensando em física, não existia uma explicação desse jeito, né? A explicação que eles tinham das coisas eram coisas ligadas a deuses, né? E deuses, eles tinham vontades e coisas que aconteceram em tempos remotos. Tudo na tentativa de explicar essas coisas, essas mudanças e fenômenos naturais que aconteciam no dia a dia. No dia a dia. Existe o famoso mito do Cupido, né? Que explicavam coisas simples mesmo, como que é, como o fato, né? Ou o acontecimento de você se apaixonar por uma pessoa. Então, na antiguidade, uma pessoa se apaixonava, ela não tinha os elementos suficientes, né? Antes do século VI, ela não tinha os elementos suficientes para explicar aquela coisa maluca, né? E, digamos, quando a gente se apaixona, realmente é um negócio difícil de explicar, né? A gente não entende direito. Bom, a explicação mítica da maneira como a gente se apaixonava também envolvia deuses, um ser que depois foi representado por um bebê, né, um pouco gordinho, que tinha um arco e flecha e atingia as pessoas, e era ali que elas se apaixonavam. Bom, isso era o padrão. Vocês hoje vivem em um mundo que o mito ainda existe, mas vocês não vivem na era do mito, porque existem outras explicações para as coisas. Mas já houve uma época na humanidade em que não existia outras explicações. As estações do ano, uma coisa que é importante para vocês, que são dessa área da ciência da natureza, né? Já foi algo que foi explicado pelo humor dos deuses e pela, digamos, se os deuses brigavam, a gente tinha enchentes, se não brigavam, daí a gente tinha sol. E o tempo era bom para plantar, era assim que eles controlavam e tentavam entender as coisas que aconteciam no mundo. A filosofia, ela surgiu como um desafio, como alguns gostam de colocar, como uma superação do mito.
essas explicações que aconteciam em tempos remotos, envolvendo deuses, né, ou entes sobrenaturais, para o grego antigo, esse berço da filosofia, já não satisfazia mais. Porque esse homem grego, né, do século VI, ele queria explicações mais sólidas, explicações que você podia, lembre-se aqui, organizar logicamente, você poderia debater com justificativas sólidas e, claro, tendo com base o próprio questionamento dos mitos. Você, quando você pensa em um mito geralmente são coisas difíceis de você conseguir debater. Eram coisas que você simplesmente tinha que aceitar. Porque se algo aconteceu na época da criação da Terra, que era a grande tara dos mitos, né? Você não conseguia debater isso, porque você não estava lá. Então, o mito ele tinha essa distância das pessoas o que impossibilitava, no fim das contas, o debate. Então, a filosofia, quando surgiu, na antiguidade mesmo, ela era a superação do mito. Agora, imaginem vocês, eu quero aqui agora propor um pensamento com vocês aqui. Imaginem um motorista de Uber, né? Vocês andam muito de Uber, não? Não. Entendi. Mas vocês sabem que os motoristas de Uber, eles trabalham muito, né? Eles ficam o dia todo no carro. É assim que funciona. Caso contrário, eles não conseguem um dinheiro razoável, né? E, inclusive, tem casos assim, né, que motoristas têm que dirigir às vezes 24 horas por dia. Fica, dorme um pouco no carro, espera um chamado, aí dirige mais um pouco. Essa é a vida do motorista de Uber. Imagina, então, que um motorista de Uber, ele trabalhou, já está trabalhando há 20 horas. Né? Ele volta para casa para dormir, ele come, toma banho rapidamente e volta para o trabalho, porque ele precisa de mais dinheiro. Imagina agora que esse motorista de Uber, em uma das vezes que ele está voltando para casa para comer, ele descobre que a cidade em que ele mora está sendo invadida e que ele precisa pegar tudo que ele tem, fugir para outra cidade para tentar sobreviver com a família dele e, bom, começar tudo de novo, porque ele não tem dinheiro guardado e ele precisa trabalhar para comer. E o trabalho dele é o tempo todo, o dia todo, não tem um descanso. Eu quero que vocês pensem um pouco nesse cenário. É um cenário difícil, correto? Muito sim. Difícil. Vocês acham que uma pessoa numa situação como essa, ela pararia para pensar em explicações sobre como surgiu o mundo, quais são, ou mesmo uma explicação simples de por que, que as estações do ano são do jeito que são, como que a gente vai prever essas coisas, ou por que, que a gente se apaixona. Você acha que ele ia pensar em uma explicação que a gente chama de racional, difícil, ou ele aceitaria qualquer explicação que dessem para ele? Por exemplo, uma de um mito. A pessoa está preocupada em sobreviver, né? Então seria muito difícil a gente pensar que uma pessoa em uma situação como essa conseguiria, digamos, superar a era do mito, superar uma explicação do mito. Eu dou essa explicação para vocês, baseado assim, na história desse motorista de Uber, né? Ou de um aplicativo de entrega. Mas é claro que isso se aplicava ao grego antigo, né?
que viviam uma época muito mais difícil, no caso, trabalhando no campo. As pessoas que tinham que viver naquela época, né, sem, digamos, nenhum tipo de apoio, se eles não plantassem um determinado ano, eles não comeriam, se os animais morressem de uma doença, eles também iam morrer de fome. Então, a vida dessa pessoa que vivia na antiguidade era simplesmente voltada para a sua sobrevivência. Então, é claro que em uma situação em que as pessoas não têm tempo e nem a paz de espírito para pensar, elas não pensariam, não conseguiriam superar a era do mito. Por que que eu estou falando isso para vocês? Porque o surgimento da filosofia nesse século VI, antes de Cristo, na região da Grécia, ela teve um contexto social muito específico que possibilitou o surgimento da filosofia, que deu o tempo necessário para as pessoas pensarem sobre filosofia mesmo, né? A região da filosofia, digamos, o mapa da filosofia é mais ou menos assim, né? A gente tem a botinha aqui, que seria a Itália, e a gente desce aqui. Vem aqui. É mais ou menos assim. Isso aqui já é classificado como uma parte da Ásia, né? Aqui a gente tinha duas ilhas. No caso, Creta aqui. Creta. O nome dessa aqui é Rhodes. E Atenas, no caso, né, que é a nossa cidade de interesse, ficava mais ou menos aqui. Ainda fica, né, Atenas moderna. Bom, isso aqui, como um todo, era considerado uma parte da Grécia, né? E é bem aqui a gente teve depois Constantinopla, né, que hoje é atual Istambul, na Turquia. Tudo isso aqui era considerado Grécia. Era considerado Grécia, né? Aqui, bem nessa região aqui, a gente tinha Esparta. Era uma cidade rival de Atenas. Eles brigaram bastante aqui. Tinha muito, muito combate. Mas Atenas, que é, no caso, o berço da filosofia, ela tinha algumas características que fez com que ela fosse o berço da filosofia. A primeira coisa, uma das primeiras coisas, foi o domínio de técnicas de navegação. Isso é um negócio, às vezes, que parece bobagem para a gente que vive numa era de viagem para a Lua, né? Mas a possibilidade do ateniense viajar de navio para essas áreas aqui, inclusive viajando aqui no mar Mediterrâneo, rapidamente, fez com que Atenas conseguisse mais trocas de cultura e, claro, o aumento também do poder econômico. Atenas começou a se tornar, por causa desse domínio rápido das técnicas de navegação, uma cidade muito rica. Então, houve também um grande aumento das riquezas de Atenas. São contextos sociais importantes para o surgimento da filosofia, que é uma coisa que às vezes até me incomoda um pouco. Eu vou falar para vocês por quê. Dado inclusive esse domínio das técnicas de navegação e essa rivalidade com o povo espartano, né, que era claramente superior em guerras no terra firme, né, as cidades espartanas, que as cidades atenienses, que eram naquela época, isso é uma coisa também difícil de conceber para a gente que está vivendo o ano 2021, né, as cidades eram rurais. Não existiam grandes cidades, né? Atenas, no caso, era uma das maiores cidades do mundo na época,
no século VI, e ela sustentava coisa assim de 30, 40, 50 mil habitantes no máximo, entendeu? Então, o que era considerado uma grande cidade naquela época, hoje para a gente é uma cidade do interior, né? Então, a vida era rural. Atenas começou a concentrar uma vida muito forte na cidade porque Esparta era dominante nessa área, na área de guerra em terra. Então, eles foram obrigados a se encastelar dentro das cidades para poder sobreviver mesmo aos ataques, né? E ir para onde eles dominavam, que eram as guerras navais, as guerras no mar. Isso, claro, as pessoas estarem juntas na cidade proporciona mais desafios da convivência, mas também proporciona mais oportunidades para eles tentarem alternativas. Esse é o ponto. Então, um outro ponto que possibilitou o surgimento da filosofia, quero que vocês consigam mentalizar isso por conta, foi a vida na cidade. Vida na cidade. A gente, na filosofia, né, a gente pensa que a filosofia é uma coisa muito conectada com a vida na cidade, com a vida nesse momento em que as pessoas são obrigadas um pouco a conviver, né? A vida na cidade não é uma vida fácil, é uma vida que exige um pouco de compromisso nesse sentido, né? Agora, a vida no campo, às vezes você não vê muito seu vizinho, né? Você tem a oportunidade de, digamos, discutir menos com ele, né? Outro contexto muito forte dessa época aqui foi a invenção ou a dominação da escrita. Ué, alguém estava pedindo para entrar e. A dominação da escrita. No mundo da filosofia, a gente tem isso bem marcante, né, e tem explicações também neurológicas para isso, de que a escrita ela é mais abstrata. Então, quando você faz as coisas por escrito, sempre tem uma margem para interpretação que é diferente da linguagem falada, das discussões, né? Então, a escrita, ela é considerada um ponto importante para o surgimento da filosofia, porque ela permite um pouco o pensamento abstrato. A gente precisa disso para pensar melhor em filosofia. Mas o ponto mais importante foi que Atenas, em especial por causa dessa dominação naval e inclusive, o sucesso em algumas campanhas militares, inclusive contra Esparta, fez com que Atenas tivesse muitos escravos, muito dinheiro, riquezas e muitos escravos. Escravos que eram produtos das guerras aqui nessa região, contra os persas e contra os espartanos também. Por que que essa parte é uma parte que eu considero extremamente importante e os filósofos, inclusive, às vezes tentam esquecer isso um pouco, né? Porque sem a possibilidade de ter pessoas fazendo trabalho por você, a filosofia ou mesmo a democracia ateniense não poderia ter acontecido. Não poderia ter acontecido. Alguns historiadores, eles estimam que para uma população de 30 mil atenienses, cidadãos atenienses, existia cerca de 100 mil escravos. Esses escravos, no caso, eles faziam o trabalho de limpeza, faziam o trabalho de produzir a comida no campo, de cuidar dos animais, faziam esse trabalho pesado
E o ateniense, no fim das contas, né, o ateniense, que era o cidadão ateniense, ele se preocupava em partes mais ligadas ao comércio e à vida na cidade mesmo, né? Vocês já ouviram falar das diferenças da democracia ateniense para a democracia que a gente tem hoje? Quem aqui já ouviu? Conseguiria me falar um pouco? Eu não ouvi, Ninguém. não, professor. Não ouviu a questão ou nunca ouviu falar das diferenças? Eu nunca ouvi falar das diferenças. Se Não. eu já ouvi, eu não estou lembrado no momento. Tudo bem. Não, mas eu estou aqui para explicar. Olha, a democracia ateniense não era nada parecida com a democracia que a gente tem hoje, né? Democracia ateniense é o que a gente chama de democracia direta. O que isso quer dizer? Vamos supor que existe uma questão importante na cidade de Atenas. Por exemplo, se Atenas vai para a guerra. Atenas vai para a guerra com Esparta. Esparta. Se fosse no Brasil de hoje, né, vamos pensar se existe uma questão que o Brasil vai para a guerra com a Venezuela. Isso aqui é um exemplo de democracia indireta. Se eu não me engano, se o Brasil tivesse uma proposta de ir para a guerra com a Venezuela, o presidente, no caso o Bolsonaro, ia propor uma pessoa, né? No caso o presidente. O presidente ia propor essa ideia e o Congresso ia aprovar ou não. Ou seja, tem ali um grupo de mais de 500 pessoas, né? Mais ou menos 500 pessoas, que ia aprovar ou não essa ideia, né? Essa proposta. Então, vocês já conseguem entender o que é o indireto nessa questão? Que tem uma coisa que vai afetar a população do Brasil inteiro, mais de 200 milhões de pessoas. Mas ela é decidida entre uma pessoa, que no caso seria o presidente, e um grupo que está no Congresso. Eu desativei os seus sons, Gislene. Vocês entendem? Nesse sentido, a democracia indireta. Por que que a gente ainda chama de democracia? Bom, porque a gente elegeu os membros do Congresso e a gente votou para quem é o presidente. Então a gente entende que eles estão tomando essas decisões em nosso nome. Nesse sentido, é indireto. Agora vamos voltar aqui para Atenas. Se fosse em Atenas, o que ia acontecer? Tem uma proposta de ir para a guerra com Esparta, né? Eles iam se reunir em uma praça. Tem uma praça aqui, deixa eu desenhar essa praça. Eles iam fazer um palanque, era literalmente assim que acontecia. Iam fazer um palanquezinho. E eles. Deixa eu colocar umas plantas aqui. E eles iam se reunir nessa praça. Literalmente, todos os cidadãos de Atenas eram convocados para essas reuniões. Entendeu? Eles eram convocados para essas reuniões. Os 30 mil habitantes que fossem, eles eram convocados para essas reuniões. Cada um, se quisesse,
eles ia ter uma pessoa que ia propor, né, ia subir no palanque, ia propor a guerra. Ué, o que aconteceu? Ia propor essa guerra com Esparta, e todo mundo que quisesse ia poder subir nesse palanque e dar a sua opinião, por que que não deveria ir para a guerra ou por que que ele apoia ir para a guerra. Veja, cada habitante de Atenas ia poder fazer isso. E no fim das contas, quando eles falaram, não, tá bom de discutir, eles iam votar. E diretamente, é aí que tá, eles não iam votar em ninguém para essa pessoa tomar a decisão por eles. Eles mesmos iam tomar essa decisão de ir para a guerra ou não. Cada um dos 30 mil, né, chegou até ser 30 mil habitantes, eles iam votar para decidir o destino deles ali dentro da cidade de Esparta, enquanto cidadão espartano, perdão, enquanto cidadão ateniense. Entende? Nesse sentido, é a diferença entre a democracia ateniense, que se fazia em Atenas, e a democracia indireta, que é a que a gente faz hoje, votando em pessoas que, no fim das contas, têm essa profissão de ficar tomando decisões para a gente. Entende? Essa é uma diferença muito básica. Então, quando a gente fala em democracia hoje, e democracia ateniense, né, a maneira, o berço da democracia, né, quem inventou a democracia foram os atenienses, né? A gente está falando de duas coisas completamente diferentes. Completamente diferentes. Agora, a grande questão, antes que a gente comece assim a falar mal da nossa democracia, né? Vocês pensem assim, em uma quarta-feira, você tendo que trabalhar e tudo mais, não teria condições da gente acompanhar os debates que ocorrem na cidade, né? É muito difícil, ninguém tem tempo para isso. Mas o ateniense, ele tinha tempo para fazer isso porque ele não tinha que trabalhar. Ele tinha uma população de escravos próprio para tomar essas decisões para ele. Entende? Nesse sentido, esse é um do tá no livro um pouco popular da filosofia, né? Porque a gente não quer admitir isso, mas a fazer filosofia e fazer política, né, dessa forma ateniense era coisa de gente rica, de cidade que tinha dinheiro, não é verdade? Vocês assim já pararam para assistir um pouquinho o canal ou escutar o rádio mesmo a Hora do Brasil, né? Para ver o tanto de decisão que um dia é tomado, o quanto de coisa acontece em um dia, só o resultado, não a discussão, né? É uma coisa que é muito difícil você acompanhar. Se você tivesse o dia todo para fazer isso, talvez você se manteria bem informado. Mas a verdade é que numa época em que as pessoas têm que trabalhar para viver, é muito difícil você acompanhar as decisões políticas que estão envolvidas na cidade. Mas o ateniense daquela época, ele tinha uma condição social e econômica para fazer isso, por esses motivos que eu coloquei aqui para vocês, né? Então, o que que foi importante nesse estabelecimento da democracia ateniense, né? Se criou dessa maneira um espaço público. Um espaço público. Um espaço. Um espaço em que as pessoas treinavam, e a gente pode colocar dessa maneira, as pessoas treinavam a imposição das suas ideias, as suas razões e tudo mais, né? Mais uma vez aqui, voltando rapidamente para essa época do mito aqui, tá? A época do mito, o mito, ele era passado para as pessoas em formas de canções, né? Pelos rapsodos, que a gente chamava, e não tinha um debate. Existia um mito, uma canção que falava que os raios eram produzidos por um deus, era aquilo que iria ficar,
Essa era a explicação oficial. E não tinha muita discussão sobre isso. Mas em um espaço público, um espaço de debate, que a democracia tem e essa acabou possibilitando, as ideias começavam a ser confrontadas ali. As pessoas estavam interessadas em razões, e uma questionava a outra. Então, a democracia ateniense, né, com esses, mesmo tendo essa origem que não é das mais nobres, ela possibilitou a criação em um espaço em que as pessoas estavam ali para expor suas ideias, né, e não tinham que simplesmente aceitar certa versão ou certa história como explicação oficial. Vocês entendem como que em um mundo em que essas histórias oficiais contadas pelos rapsodos dominavam, o quão difícil e o quão importante foi o estabelecimento de um debate? Vocês conseguem captar essa ideia? Não é algo trivial, não é algo que a gente pode dizer simples de se fazer. Eu peguei aqui uma foto só para vocês terem uma noção de como que era na antiguidade. Não era uma cidade gigantesca, né? No caso, temos a Acrópole aqui, né? Isso aqui, essa parte aqui, eu não sei se vocês já viram vídeos, né, sobre isso. Essa parte bem aqui, vou só dar um zoom aqui. Vou diminuir essa foto, que a qualidade foi pro chão aqui. Deixa eu só voltar aqui. Essa parte aqui é uma das poucas que sobreviveu aos nossos tempos, né? Ainda na cidade de Atenas, hoje em dia, essa parte existe, as ruínas, né? Mas essa parte aqui já meio que foi destruída pelas constantes invasões, né? E aqui era nessa região, bem aqui, na Ágora, que os gregos se reuniam para, os atenienses se reuniam para tomar essas decisões importantes para a filosofia. Então, aliás, decisões políticas importantes para a cidade. Então, o estabelecimento de um espaço público foi extremamente importante para o surgimento da filosofia e, como eu tenho colocado para vocês, né, de uma maneira bem enfática, para o surgimento de um debate racional como um todo, né? Que no fim das contas, nos dias de hoje, a gente chama de debate científico. De debate científico. Sem o estabelecimento de um espaço público, de um debate das razões, talvez a gente nunca tivesse superado o mito do jeito que a gente hoje supera, né? O mito existe hoje, mas o mito não domina. Esse é o ponto. Esse é o ponto importante. Nesse contexto do espaço público, é muito curioso isso, né? Surgiu o primeiro conflito da filosofia. A filosofia vive de conflitos, né? Mas existia um grupo de pessoas mesmo, e hoje a gente chama de filósofos, né, também, mas nem sempre foi assim. Surgiu um grupo de pessoas que se especializou em debates públicos. Falavam: olha, a grande questão do espaço público é você ter a capacidade de convencer as pessoas. Esse era o pensamento deles, né? Então, por que que a gente não se especializa em convencer as pessoas, né? Esse era o mote, no fim das coisas, dos sofistas. Alguém já ouviu essa palavra? Sofista, sofisma? Alguém já ouviu alguma coisa relacionada a isso? Eu ainda não, professor. Geralmente, quando você é acusado de fazer um sofisma, né, ou está apresentando um sofisma, ou alguém te chama de sofista, geralmente a intenção, né, a ofensa que eles estão direcionando para você é dizer que você é uma pessoa que está tentando enganar as pessoas ou está de conversa mole, entendeu?
só querendo ludibriar as pessoas. Pois, os sofistas eram um grupo de pessoas na Grécia Antiga que conviveu com filósofos famosos como Sócrates e tudo mais, eram rivais dos filósofos em certo sentido. Eles não acreditavam em verdades da maneira que os filósofos buscavam a verdade, e eles também não acreditavam em uma moralidade superior. Superior. Historicamente, isso é uma coisa que os filósofos odiavam, né? Os sofistas, eles eram profissionais, né? E eles cobravam peraí, só um segundo. Eles cobravam pelos seus por seus ensinamentos, que eram, na maioria das vezes, voltados para a retórica. Alguém sabe o que é retórica? Retórica? Retórica é a arte, essa é a definição padrão, a arte de você convencer as pessoas de fazer alguma coisa ou de alguma ideia que você tem. Muitas vezes, a arte da retórica não tem absolutamente nada a ver com a verdade. A retórica é simplesmente você convencer as pessoas da sua ideia mesmo, do que você acha das coisas. Então, os sofistas, eles percebiam o quão poderoso era a retórica em uma sociedade que as coisas eram que as coisas eram resolvidas no debate. Então, eu vou me especializar em vencer debates. Essa era a questão. Isso, é claro, colocava os sofistas em completa oposição aos filósofos, né? O Sócrates, em especial, odiava os sofistas, porque para Sócrates, vou colocar aqui filosofia mesmo, e o exemplo é Sócrates. Sócrates odiava os sofistas porque eles achavam que os sofistas estavam atrapalhando o debate que poderia, digamos, um debate evoluído, um debate sobre a verdade, né? Eu selecionei aqui só para dar um exemplo de sofisma, né? Sofisma como um raciocínio muito complicado, que leva a conclusões que às vezes a gente não quer ter, né? Esse aqui é uma espécie de sofisma famoso. Às vezes algum de vocês conhecem, né? Imagine um pedaço de queijo suíço, ou seja, o queijo com os buraquinhos, né? Quanto mais queijo, a gente sabe que vai ter mais buracos, né? Porque o queijo é maior. Cada buraco ocupa o lugar em que haveria queijo. Assim, quanto mais buracos, menos queijo. Logo, né? Essa aqui é uma conclusão que não está aqui, né? A gente pode colocar. Logo, quanto mais queijo, porque o queijo é maior, menos queijo, pois tem mais buraco. Alguém já tinha escutado esse raciocínio aqui? Eu tinha visto em algum lugar? Isso aqui é o típico raciocínio sofista, porque ele leva a uma conclusão paradoxal, né? Digamos assim, se você tem mais queijo, isso está em contradição com o fato de que você tem menos queijo, né? Mas isso é o tipo de raciocínio que a gente hoje chama de sofista. E a verdade é que a filosofia, por muitos anos, odiou muito os sofistas, né? Porque
por causa dessa oposição com Sócrates, né? Então, ser chamado de sofista no mundo real já é ruim, né, na vida popular, mas ser chamado de sofista quando você está no ramo da filosofia é pior ainda, né? Eu coloquei aqui as fotos de alguns sofistas famosos, né? Protágoras, por exemplo, ele é um sofista famoso. Ele é o dono da frase. Deixa eu colocar aqui a frase. O homem é a medida de todas as coisas. Às vezes vocês já escutaram essa frase em algum lugar, né? Porque os sofistas, são uma coisa interessante sobre eles, né? Eles tinham um pouco essa ideia de que as coisas eram. Que o homem, no caso, ele era o grande julgador, no caso, né, do que era, por exemplo, a verdade ou do que era moral, né? Filosofia definitivamente gostava de rejeitar essa ideia. Gostava de rejeitar essa ideia, porque, em especial depois de Platão, né, essa questão de democracia ou a maneira como a população em geral decide as coisas entrou em declínio. Mas os sofistas gostavam, digamos que a gente tivesse um debate moral, né, aqui na nossa sala mesmo, para decidir se é correto ou não ter um aborto. Pode ser isso, né? Vamos pegar um tema polêmico mesmo. Para os sofistas, esse era o tipo de coisa que tinha que ser decidida entre as pessoas mesmo, em um debate público, em um espaço público. Então, a opinião geral iria determinar se fazer um aborto ou não era algo correto. Era algo correto. O debate filosófico que se estabeleceu naquela época definitivamente não seguia isso. Segundo Aristóteles, ou segundo Sócrates, a gente tinha que procurar a essência das coisas, investigar pelo uso da nossa razão a essência das coisas e decidir. Então, definitivamente, o homem não era medida de todas as coisas. As coisas tinham uma vida independente do homem, né? Então, a filosofia sempre foi assim um pouco gostava muito de denegrir a imagem mesmo dos sofistas, né? E foi apenas assim recentemente, eu diria, de 300 anos para cá, ou de 200 anos para cá, que a gente passou a olhar a noção, a contribuição importante que os sofistas, né, nessa maneira muito solta que eles tinham, como que os sofistas foram importantes, né? Foram importantes. Curioso esse fato aqui dos sofistas cobrarem pelos ensinamentos deles, né? É que os filósofos odiavam esse ponto também, né? Mas você tem uma noção do porquê que os filósofos odiavam que os sofistas cobravam pelos seus ensinamentos? E por que que os filósofos não precisavam cobrar pelos seus ensinamentos, né? Isso é uma coisa muito simples de ver. Por quê? Porque os filósofos, em geral, eles eram patrícios, né? Eram pessoas da cidade que tinham escravos e que não precisavam do dinheiro. Mas os sofistas, eles eram trabalhadores mesmo, então eles precisavam. Então você percebe que até nesse embate, né, existia uma questão elitista, de que os filósofos eram da elite e os sofistas eram de uma classe mais baixa. Mas hoje a gente reconhece que essa questão dos sofistas, né, não é apenas uma coisa voltada para mentira, até porque os sofistas não acreditavam nesse tipo de coisa, né? Eles não acreditavam que existia uma verdade ou uma mentira pré-estabelecida. Mas eles ajudaram a afirmar, junto com os filósofos, inclusive, essa noção de importância da gente estar sempre discutindo, a importância da gente debater, independente da gente ter
ideias diferentes sobre as coisas. Vocês conseguem entender essa mudança? Pessoal? Sim. Então tá, pessoal, o que eu queria afirmar para vocês era esse contexto social, tudo que eu falei aqui, sofistas, democracia direta, esse contexto social, mito, tudo isso aconteceu em tempos remotos, tempos ali, século 6 antes de Cristo, 5, 4. Esse é o berço da filosofia. É nesse tempo remoto, né? Agora, eu quero explicar para vocês um pouco, é importante a gente entender isso, quais são os ramos da filosofia. Eu imagino que vocês, quando entraram aqui na sala, né, quando ficaram sabendo que iam ter aula de filosofia, vocês não tinham muito uma noção concreta do que era filosofia, mas eu aposto que em vocês tinham alguma questão que vocês acham que é mais ou menos filosófica. Vocês têm alguma coisa em mente, assim? Alguma questão? Eu coloquei algumas aqui, né? Por exemplo, essa questão: o aborto é correto? O que vocês acham sobre aborto? Aborto é algo correto? Não é? Em algumas condições, em outras não? O que vocês acham? Na minha opinião, professor, igual teve aquela menina lá, uma criança, né, que sofreu abuso sexual e lutaram para fazer o aborto. Eu concordei com aquilo lá. Agora, se é irresponsabilidade, exemplo, se eu tenho relação com alguma pessoa e eu não me cuido, não me protejo e engravido, e se eu for fazer um aborto, é responsabilidade da minha parte, porque eu deveria ter cuidado e tal. Aí, essa é a minha opinião. Em algum momento deve sim ser feito o aborto. Agora, por responsabilidade da pessoa, eu acho que não. Ela tem que trabalhar e cuidar da criança. Faz sentido também, faz sentido. Tem uma outra questão aqui. Vocês acham que, sei lá, Deus existe? O que que vocês acham? Eu acredito. Você acredita? Por que que Acredito. você? Por Eu que também você? acredito. Sim, mas por quê? Ah, porque sempre que eu não me sinto sozinha, como é que eu posso dizer? A gente está triste, assim, umas coisas assim. A gente não está sozinha. Parece que ele toca no coração da gente, fala com a gente e algumas coisas que acontecem. Ele ajuda a gente a resolver. Então, eu também sou da Igreja Católica, né? Então, eu tenho muita fé e acredito. Só sei dizer que acredito. Ok, fé. Sim, No caso, fé é por uma exemplo. justificativa. Ok. Vocês acham que o modelo político brasileiro é um modelo satisfatório, assim? Vocês acham que as coisas funcionam? Como que vocês acham que deveria ser? Quais as mudanças que vocês acham que faria do Brasil um lugar melhor para viver? O que vocês acham desse assunto? O senhor pode repetir, professor? Não tem certo e errado, viu, pessoal? Eu só estou perguntando assim: vocês acham que o Brasil poderia ser um lugar melhor se tivesse algumas mudanças? Quais essas mudanças? Eu acho que falta. Ele seria melhor se tivesse mais um pouco de honestidade. Falta honestidade e amor ao próximo. Sim. Você fala em geral ou de algumas pessoas específicas, de todo mundo? Praticamente em geral, né? Porque
assim, né? Querendo ou não, às vezes a gente não é generoso, a gente não tem amor ao próximo, a gente não é, querendo ou não, né? Entendi, entendi. Alguém tem uma outra opinião sobre isso, sim? O que que falta? O que que um país como o nosso, que tem recursos naturais, que tem uma população que no fim das contas trabalha muito, né, que tem clima favorável, que tem terra para cultivar, por que que não dá certo? Por que que a gente está sempre patinando? Porque a gente costuma ficar na mesmice, né, professor? Igual exemplo. Eu quero um político bom, eu quero aquele político que não rouba, não sei o quê, mas eu também tenho que ver o meu lado. Porque se a pessoa me passa um troco errado e eu pego a mais no mercado, aí eu vou lá e não quero devolver porque eu tô trapaceando a pessoa. Do mesmo jeito, a gente tá sendo trapaceado pelo governo. Em questão da fé. Lá de acreditar em Deus. A fé e a razão sempre andam do lado. Só que tem opiniões diferentes que façam com que elas duas tenham atrito, entendeu? É igual aquela frase: penso logo existo. Entendi, vamos por partes. Entendi exatamente o que vocês querem dizer. Tenho mais uma questão aqui. Vocês já encontraram alguma coisa que, sei lá, andando na rua, vocês, ou numa estrada, ou à noite, vocês já pensaram ter visto alguma coisa que era difícil de acreditar? Pensando assim, eu já tive uma experiência, eu tinha mais ou menos uns 10 anos. Que eu vi luzes no céu, que se comportavam de uma maneira muito curiosa, assim. Eu não tinha certeza, parecia um helicóptero, mas era muito rápido essa luz. Eu lembro que foi bem estranho, assim. Vocês já tiveram essa impressão, alguma coisa do tipo? Que a gente, muitas pessoas chamam, ah, eu vi um fantasma, eu vi uma assombração, um espírito. Vocês já tiveram essa experiência? Professor, eu já tive. Eu morava numa fazenda para frente de Vila Bela, 80 quilômetros, e ela tinha um retiro, que o nome desse retiro é Maringá. E eu estudava à noite, lá o ônibus pegava a gente. E praticamente, assim, quase todo mundo daquela região já viram. Você entrava dentro daquele retiro para pegar os alunos, quando passava, assim, de certo horário, tipo meia-noite, às vezes você ia entregar os alunos, a gente às vezes via uma bola de fogo, não tem? No meio da estrada. E às vezes ela vinha de encontro que a gente sumia do nada. O Ela meu pai falava. passava por cima? Não, vinha de encontro com o ônibus. Você via ela lá na frente. E ela vinha de encontro, aí quando ia chegando perto do ônibus, ela sumia. Meu pai fala que o povo antigamente enterrava muito ouro. Aí ele fala que às vezes acontece isso por causa disso, não tem? Às vezes essa bola de fogo tá indicando que tem ouro ali, alguma coisa assim. Não, ah, tá. Isso eu acho que tem uma explicação. Eu já vi alguma coisa com sinalizadores que parece uma bola de fogo também. Depois eu vou achar um vídeo e eu te mando. Mas o ponto aqui, pessoal, por que que eu estou fazendo essas perguntas aqui para vocês, né? Porque na filosofia, a gente tem questões que tocam todos esses pontos, né? Tem um filósofo, o nome dele é Immanuel Kant. Um dos maiores filósofos de todos os tempos. Ele tem um parágrafo num livro dele que ele resume a filosofia da seguinte maneira: a filosofia ela é dedicada a responder três questões básicas. É que posso saber? Que posso saber? Outra questão é: que devo fazer? E tem a terceira questão é: sabendo o que sei, fazendo o que devo.
que posso esperar? Veja que todas as perguntas que eu fiz para vocês, por exemplo, Deus existe, né? Ou como nós podemos saber que Deus existe? O que eu acabei perguntando para Gessilene, que fala? Pode falar, Geis, é melhor. Tá, Geise, né? Isso. Tá. A resposta que ela deu e que eu perguntei para ela é como que ela sabe que Deus existe? Como eu disse, não tem resposta certa e errada por enquanto, a gente não está se preocupando com isso. Ela me deu as razões dela. Fé, por exemplo, é um argumento para a gente acreditar em Deus. Então, isso. Diz, essa pergunta que posso saber, ela diz respeito a coisas do que a gente pode saber, dos nossos limites. Dos limites do nosso conhecimento. A pergunta sobre se você já viu alguma coisa extraordinária, se você acreditou nessa coisa que você viu, né? Muitas vezes as pessoas veem coisas extraordinárias como, sei lá, o que muitas pessoas acreditam ser um fantasmas, e ela se nega a acreditar que ela realmente viu aquela coisa. E ela chama aquilo de alucinação e acontece. Entendeu? Então isso diz respeito aos limites do nosso conhecimento. Será que eu acredito nas coisas que eu estou vendo? Isso é um ponto. Será que a gente tem que acreditar em tudo que a gente está vendo? A gente percebe que esse show de mágica, né? Eu já vi um show de mágica ao vivo, assim, realmente tem coisas que. Às vezes você percebe que o mágico ele tem capacidade de enganar precisamente os seus olhos, né? Ele é rápido demais para fazer isso. Então, isso diz respeito ao que a gente pode saber, às questões sobre o que a gente pode saber, né? Do mesmo jeito, isso é até uma coisa que a Geise, eu penso que ela acredita, né? Muitas vezes a gente não acredita em coisas que a gente vê. E a gente tem, às vezes, muita crença, uma fé muito grande em coisas que a gente nunca viu. Em coisas que a gente nunca viu. Isso tudo faz parte da própria maneira como o homem se comporta. A gente é assim, né? Muitas vezes eu já debati, eu não sou um ateu, não sou. E na filosofia tem pouquíssimos ateus, não tem tanto assim. Mas tem pessoas que não acreditam em coisas assim. Ah, por que você não acredita em Deus? Você pergunta para ela, né? E ela fala, ah, porque eu nunca vi. Pô, mas na vida a gente tem milhares de coisas que a gente não vê e a gente acredita. Não é verdade? Gravidade, por exemplo, essas explicações científicas, a gravidade não é algo que você toca, não é algo que você vê propriamente, né? Mas a gente ainda acredita nessas coisas. Então, essas coisas, essas perguntas, né, do que eu posso saber, essas questões que eu coloquei para vocês, dizem respeito a uma área da filosofia que a gente chama de epistemologia. Epistemologia. Então, tudo que tem a ver com o conhecimento ou o que a gente pode conhecer, dentro da filosofia a gente chama de epistemologia ou teoria do conhecimento. Conhecimento. A mesma coisa foi aquela pergunta que eu fiz para vocês sobre o aborto. Não é uma pergunta fácil. Não é uma pergunta que qualquer um consegue dar uma resposta. Quem que me respondeu? Foi a Marcele ou foi a Thaís? Foi eu. Tá bom. A Thaís me deu boas razões pelo qual essa pergunta é muito difícil, né? Você não pode simplesmente dizer eu sou contra o aborto e ver uma questão como aquela da menina que tinha sido violentada. E estava carregando um filho do violentador dela, inclusive colocando a saúde dela em risco, né? A vida dela estava em risco. Então a gente não consegue dizer, não, eu sou contra. Bom, mas e a criança? Ela tem que morrer?
por causa disso. Ao mesmo tempo, tem as coisas que a Thaís colocou assim. Espera aí, o filho é uma consequência da sua atitude, né? E se aquela criança já tem a capacidade de sentir, está viva dentro de você, ela não parece que ela tem o direito de viver? São questões. Não tô me posicionando aqui, mas são questões, né? Será que ela já não é independente de você e já está na sua responsabilidade de cuidar dessa criança? São questões, mas veja que tudo isso se resume ao tipo de coisa que você, e diz respeito à sua conduta, à conduta dos seres humanos. Então, está resumido aqui nessa pergunta: o que devo fazer? O que eu devo fazer? Ou o que uma pessoa deve fazer estando na condição de. Engravidou, primeiros meses da gravidez, às vezes não tem condições de criar aquela criança. E, bom, qual é a conduta correta? O que que é o certo a se fazer? Isso aqui diz respeito a um ramo da filosofia que a gente chama de ética. A ética, ela discute questões como essas, questões que é correto se fazer em determinadas situações. A ética, em particular, é uma parte da filosofia que eu gosto muito, né? Mas e os debates são muito bons, as questões são relevantes, inclusive dizem respeito às coisas que são muito importantes para a gente em sociedade. Eu gosto muito da ética. Mas a pergunta que resume Kant. Como genial como foi, é resumida assim: o que eu devo fazer? Né? Quais as coisas que eu devo fazer no sentido de para ser uma boa pessoa, né? O que que é o bem em determinado contexto? São questões que dizem respeito à ética. Eu fiz a pergunta para vocês sobre a situação brasileira, né? O que que seria melhor para o Brasil? Isso ou para o Brasil enquanto sociedade, né? A sociedade brasileira. Isso são coisas que dizem respeito ao pensamento político. Político. A política, pessoal, ela surgiu enquanto debate naquele contexto de Atenas mesmo, que eu coloquei para vocês. Política, né? Vem da palavra polis, né? Que diz respeito à nossa vida em sociedade, à vida na coletividade, né? Vocês colocaram essa questão. Bom, se a gente quer um país melhor, por que que a gente não começa sendo um pouco mais honesto a gente mesmo, né? Isso é um ponto curioso de se colocar. Eu já vi pessoas colocarem várias vezes nesse sentido, né? Mas faz muito sentido, sim, porque a nossa conduta em sociedade é o que configura a conduta da política como um todo, né? Porque assim, a transformação da sociedade, esse pulo da democracia direta para a democracia indireta, que é a única que dá para a gente ter hoje em dia, né? Fez com que a gente deslocasse um pouco o debate para culpar, no caso, os políticos, né? Mas os políticos são pessoas, né? São pessoas como a gente. Os políticos são a gente, é um reflexo do que a gente faz, da nossa sociedade, né? E é por isso que a gente tem os políticos que a gente tem. Então, essa maneira como foi colocada, né? A gente tem que observar a nossa conduta também, faz bastante sentido para mim. E faz parte de um debate filosófico sobre o que devo fazer. Mas a política também existe uma definição de política, né, como uma parte da filosofia que discute a vida em coletividade, seria assim, né? Enquanto a ética, essa é uma diferença, tem muito a ver com a nossa conduta internamente, entende? Muito a ver com essas decisões internas, o que é o correto que eu faço. Enquanto a polis tem muito a ver com o que é melhor para a vida na cidade. Isso historicamente, né?
E, bom, sabendo o que sei, fazendo o que devo, não o que posso esperar, diz um pouco respeito ao debate metafísico. Metafísica é uma parte da filosofia que a gente talvez não vá ver muito, mas diz muito respeito à existência. Existência, coisas como o debate sobre o universo, totalidade, futuro, até o tempo, vou colocar entre aspas aqui, entre parênteses aqui, tempo. São o típicos debates metafísicos, né? Então, a pergunta que eu fiz, que a Geise me respondeu, né? Deus existe? Esse é um típico debate metafísico, né? Se existe um ser superior, essa é a pergunta elaborada, né? Se existe um ser infinitamente poderoso, infinitamente bondoso, infinitamente não sei, perfeito no caso, e que ele ordena em um plano superior a vida aqui na Terra, de nós seres humanos. Isso é uma grande questão. E considerando esse tipo de coisa, quais são os efeitos que ele tem no nosso destino, né? Destino no sentido de futuro. Essas são grandes questões filosóficas, né? Muitos filósofos ainda hoje pensam nisso, né? Se existe esse Deus e se ele, por que que ele seria tão misericordioso assim? Por que que ele se preocuparia com a nossa consciência? Por que que ele modificaria e responderia aos nossos pedidos? Isso são questões que hoje a gente resume tudo isso em uma filosofia da religião, né? Mas são questões que a gente chama de metafísica, né? E, digamos, a maneira como Deus quer que a gente atue no mundo, isso é uma questão também, isso diz respeito a uma ética, né? Mas uma ética fundamentada no pensamento religioso. E a gente faz essas configurações e daí a gente tem diversos, a gente pode falar, sabores de filosofia, né? Uma filosofia cristã, a filosofia católica tem um posicionamento sobre isso aqui, sobre o que a gente pode conhecer, sobre a maneira como a gente deve atuar. Tem uma posição sobre a política também. Tem o famoso livro do Agostinho, né, A Cidade de Deus, e tem posições metafísicas também sobre a existência, sobre a origem do universo, sobre o futuro e bom, e a gente tem os doutrinadores, os teóricos, no caso católicos, né? Eu gosto de alguns, como Leibniz, por exemplo, e a gente tem diversos. O que que eu queria falar um pouco essa aula aqui? Vamos recapitular um pouco aqui. Eu fiz ali, lembrei um pouco das nossas ideias sobre a definição de filosofia. Deixa eu ver aqui. Os paralelos com o pensamento científico, a gente vai aprofundar isso aqui, não se preocupem. Expliquei um pouquinho o que que era antes da filosofia, a era pré-filosófica, né? Antes, o que que era a explicação do mito. Eu expliquei para vocês um pouquinho o contexto político que possibilitou Atenas, principalmente, estabelecer um espaço público para debate. E como que isso resultou em um crescimento mesmo de uma era das razões, a era em que você tem que debater, que você tem que apresentar os seus fundamentos. E isso imediatamente já fez crescer o primeiro grande conflito da filosofia, que foi a filosofia contra, a filosofia, no caso, representada por Sócrates, contra os sofistas que não acreditavam em verdade. Não acreditar, aqui eu tenho que colocar, não acreditavam em uma moralidade superior,
cobravam pelas suas coisas, eram muito amantes da retórica, mas a gente reconheceu, no fim das contas, como os sofistas ajudaram a filosofia a fundar um espaço mesmo de debate, um espaço em que a gente tem que respeitar a opinião alheia, uma coisa que eu acho que é raro hoje em dia, respeitar a opinião alheia, e como que isso foi importante para o estabelecimento do debate. Por fim, o que eu fiz foi estabelecer para vocês o ramo, os ramos da filosofia, né? O tipo de questão filosófica que a gente tem, as principais questões filosóficas, e como a gente divide essas questões filosóficas. É muito interessante a gente ter em mente a maneira como que é que essas discussões filosóficas se estabelecem, para a gente não perder de vista a importância de certas discussões. Por exemplo, uma discussão sobre o que a gente pode conhecer tem um fundamento basilar mesmo, na maneira como a gente pensa, na configuração do próprio universo mesmo, nosso universo de conhecimento. Então, essa aula ainda está ali naquele mote da nossa primeira semana, uma aula introdutória. Semana que vem a gente já vai começar a discutir coisas um pouco mais específicas mesmo, coisas voltadas principalmente para a teoria do conhecimento e posteriormente entrando em filosofia da ciência, né? Que daí é uma coisa mais interessante para vocês. Então é isso, se vocês tiverem alguma questão, vocês podem falar, pode perguntar, se quiser perguntar depois no grupo também. Alguma questão, pessoal? Não, professor. Então é isso. Obrigado pela participação mais uma vez. Eu acho que eu anotei o nome de todo mundo que está aqui. Deixa eu ver: Marcele, Maria Eduarda, Thaís, Cristiane, Geise. Eita, faltou um aqui. Gislen e Maria Eduarda. Maria Eduarda, eu anotei. Camila. Ah, tá. Camila não está aqui. Eu acho, pessoal, só para esclarecer finalmente, eu acho que eu vou dar para todos os alunos que, assim como vocês estão aqui, participaram, eu vou começar a dar meio ponto por aula. Entendeu? Meio ponto no trabalho. Quem participou vai ganhar meio ponto. O que que vocês acham? É porque eu trabalho, né? Então eu faltei meu almoço, não fui almoçar para eu poder assistir a aula. Teve outras aulas também, desde segunda-feira já começou. E as outras? Essa é a primeira aula que eu estou participando. E quando eu tiver como eu participar? Não, Porque eu. mas Jesus, vai ser meio ponto a mais. Digamos assim, você vai ter as mesmas oportunidades que todo mundo, mas toda vez que você participar, você ganha meio ponto a mais, entendeu? Ninguém vai ser prejudicado por não assistir a aula. Será que ela travou? Não entendi. Entendeu? Ah, é que a sua imagem para mim aqui travou. A minha câmera é a mesma. Mas você conseguiu entender aqui que você não vai ser prejudicada por não assistir ao vivo? Mas eu quero premiar quem assiste ao vivo com meio ponto, entendeu? No trabalho, no caso. A gente vai ter três trabalhos, quem participar vai ganhar meio ponto a mais. Não vai ter nada descontado, entendeu? Entendi, entendi. Perfeito? Então, quero agradecer vocês pela participação. Gostei bastante da aula. Vocês, poucos alunos, mas são participativos. Isso é ótimo. Se tiver qualquer dúvida, qualquer coisa, vocês podem, entrar em contato.